Aí é que está. Quando a conclusão for muito clara assim, desconfie, minha cara. Desconfie. Pode muito bem ter sido coisa dos seus alunos. Olha, Adriano, os meus alunos... Não, olha, olha aqui, digo eu, Beatriz. Vamos parar com essa discussão? Isso foi você quem começou. Tá, tá bom, tá bom. Me desculpe. Me desculpe, por favor, tá? Não são mais dois colégios. Nem meus alunos, nem seus alunos. É um colégio só, tá? E cabe a nós dois zelar pelo bem-estar de todos. Poxa, Adriano. Que bom ouvir você falando assim, sabia? É, e eu também queria me desculpar por ontem. Ah, eu não queria causar nenhum problema em sua casa, muito menos prejudicar você. Quem será que aprontou isso, hein? Não sei, viu? Mas parece ser filme de terror. Eita, cruzes. É, claro. Uma vez eu assisti um filme que tinha um Grinch que queria sabotar o Natal. O quê? Não entendi. Um Grinch, um homenzinho verde, um duende. Ah, bicho, é marciano, é? Montanha, o que eu acho é que tem alguém tentando sabotar a fusão entre os dois colégios. Poxa, tá, ai, ai, será? Só pode. E o meu medo é que eles consigam. Aí nosso empregozinho, minha filha. Ó. Letícia, me desculpe, eu não queria ter atrapalhado a sua mudança, muito menos ter discutido com seu marido. Noivo. Dá no mesmo. Você não precisa pedir desculpas, Adriano. Na verdade, a culpa não foi sua. Você só quis me ajudar, o Félix é que começou com a implicância. Não sei, por que esse homem tem essa pinimba comigo, hein? O Félix não gosta de ninguém que meça forças com ele. É, eu conheço o tipo. Tipo, poderoso chefão. Você só tem culpa de ter dispensado meu caminhão de mudança. Eu já disse a você que foi sem querer. Eu sei. Mas você tinha que ter prestado mais atenção em mim. Adriano, sabe qual é o seu problema? É que você só ouve o que quer. Ah, e sabe qual é o seu problema, Beatriz? É que você é muito rancorosa. Rancorosa? Eu? Sim, rancorosa, sim, senhora. Poxa, eu acabei de pedir desculpas, você vem e volta com esse assunto? É claro, foi por causa disso que tudo começou. Aliás, se nós analisarmos bem a situação, a gente vai ver que foi por sua causa que eu discuti com meu marido. Noivo. Tudo a mesma coisa. É, tudo a mesma coisa. Só fica faltando um sim diante do altar, né? Olha aqui, Adriano. Quer dizer que a senhorita foi convidada pra jantar na casa do Truta? Ai, é isso mesmo. E é hoje à noite, Pedro. Tô tão nervosa, mas tão nervosa. Não, tô ligado. Também chepar na casa de Granfina nunca é firmeza. Mas, ó, fica a pampa pela ordem que no final tudo dá certo, hein? Ai, tomara, viu, amigo? Agora vem cá, você viu a Domingas por aí? Não. Ela deve estar tentando descobrir quem armou a treta lá no dormitório. Ai, a Domingas é uma figura, né? Com essa história de jornalista investigativo. Muito bem! Aquecer que hoje a aula vai ser quebradeira! Vai! Ai, que preguiça! É isso mesmo, eu e o Félix discutimos por sua causa! Ah, é? Nossa, quanta honra! Eu fico muito feliz em saber que eu fui o pivô de uma discussão entre você e seu marido. Adriano, você é muito debochado, né? Pois fique sabendo que hoje à noite eu vou fazer um jantar maravilhoso e nós vamos fazer as pazes. Ótimo. Eu estarei lá, se você quiser, para picar a cebola. Olha, você vai picar as cebolas da sua namoradinha secreta. Aliás, você não se confessou pra ela ainda? Porque esse amor platônico tá subindo a sua cabeça. Beatriz, nós temos que descobrir quem foi que pichou a parede da sala de convivência. Quê? Isso mesmo, nós temos que investigar, armar uma cilada para pegar esse mau elemento, esse meliante, esse sem vergonha. Impressionante, né? O que é impressionante? O seu dom para mudar de assunto. Olha, Beatriz, falar sobre cebola, jantar, isso é coisa de Candinha, viu? Eu tenho muito mais o que falar. Olha aqui, Adriano, eu... Tá bom. Vamos chamar os alunos do Grêmio. Eles vão ajudar a gente a descobrir o que está acontecendo no dormitório. Tá bom pra você? Tá bom. Tá bom pra você? Isso, de entrada eu vou querer escargot. Claro, tudo da melhor qualidade. Não esqueça os talheres de prata. É um jantar pra poucas pessoas, mas chiquetésimo. Tá notando? Isso, camarões, lagostas. Perfeito, eu quero tudo impecável, hein? Obrigada. Daisy, você não acha que é um pouco de exagero, não? É só um jantar pro Gustavo e pra namorada? Ah, como só um jantar? Depois eu que sou implicante, né? Ah, nosso filho merece tudo do bom e do melhor.
E se ele escolheu essa moça, então ela tem que ser muitíssimo bem recebida aqui dentro dessa casa.